estamos no primeiro dia do 23º Campeonato Aberto Norte do Paraná no Londrina Golf Club. Hoje, sábado, 12 de março, está um sol maravilhoso. Diversos jogadores de outros estados do Brasil estão aqui no Londrina Golf Club. E este campeonato tem o patrocínio exclusivo da Unimed Seguros. Unimed Seguros, que tem muita novidade para você. E eu estou recebendo a Vera, que é uma das gerentes da Unimed Seguros aqui em Londrina. Vera, temos novidades? Muitas novidades, Mafalda. A nossa maior especialidade é o seguro de vida. E avançamos agora com o seguro residencial e empresarial. E também temos um produto hoje que foi lançado 2 anos pela Unimed, que é Unimed Odonto, para as empresas e seus colaboradores. Bom, então vamos especificar cada item desse. A Unimed Seguros de Vida e a Seguros Odonto já é tradicional da Unimed Seguros. Agora, nós temos a Unimed Seguros Empresarial e também a Residencial. Especifique cada um. Nosso seguro de vida, ele é bem amplo, tá? Com as coberturas de morte natural, morte acidental, é um seguro de vida completo. E o nosso seguro residencial, além de ter as coberturas básicas de incêndio, roubo, tem uma assistência 24 horas quando a pessoa precisa de um encanamento, um atendimento assistencial de encanamento, eletricista. Então, o seguro veio assim, bem ampliado com coberturas, que cada pessoa vai desenhar o seu produto para ela, específico dentro das necessidades. E este seguro residencial, ele pode ser inclusive para casas, apartamentos, condomínios, pode ser? Exatamente. Ele é tanto para os apartamentos como para casas também. Eu estive dando uma olhada ali no folder residencial. Nós temos um volume enorme de assaltos, de roubos em residências e apartamentos no Brasil. Um volume muito grande. Exatamente. E cada dia mais, nós seguradoras vamos elaborando mais coberturas para poder proteger a sua residência, levar a conscientização da prevenção de ter um seguro residencial para não ser pego de surpresa. Vera, eu acho que é importante a gente falar como é que as pessoas que estão assistindo agora o nosso programa poderão entrar em contato com vocês. Como é que faz? Nós temos um escritório da seguradora na Rua Souza Naves, 1044. O telefone é 3344-2211. E também nós temos vários corretores cadastrados junto a Seguros Unimed. Quando você for fazer o seu seguro ou fazer uma renovação, pergunte se ele trabalha também com a Seguros Unimed, que nós temos muitos corretores já trabalhando conosco e já estão levando o nosso produto para o mercado. Bom, hoje vocês montaram praticamente um quiosque aqui e vai brindar os jogadores com champanhe, é isso? É isso, para a gente estar falando dos nossos produtos, falar da nossa parceria com Londrina Golf e ampliar os nossos relacionamentos aqui, na hora de lazer, dentro da sua empresa e dentro da sua residência. Vamos brindar? Vamos! Chegando da primeira rodada dos 9 primeiros buracos, Taketoshi Miyamura, Haru Arabori e também o Rafael Tabata. Como você pode observar, são diferentes idades.
esta é a oportunidade que o golfe oferece. Taketoshi, não importa a idade para jogar golfe. Não, muito pelo contrário. O golfe para uma pessoa de 8, 88 anos de idade. Quer dizer, então não tem idade que possa impedir de jogar golfe. E como no meu caso, que eu estou com 78 anos e ainda continuo jogando golfe. E o Haru Harabori tem quantos anos? 88 anos. 10 a mais do que o Taketoshi? É. E jogar golfe é uma opção de qualidade de vida? É. É muito bom para a saúde, divertimento. Rafael, de onde você é? Cornélio Procópio. Quantos anos você tem? 14. E joga golfe já? É pouco tempo, mas jogo. Como é que é jogar com os dois coroas? É uma experiência incrível, né? Jogar com eles é bom. Taketoshi, você sabia que hoje nós temos aqui o patrocínio exclusivo da Unimed Seguros e que tem um brinde aí com champanhe para todos nós? Ah, isso é muito bom, porque o nosso jogo foi o primeiro jogo da manhã, começou às 7h30, então eu terminei a primeira volta meio sonolento, então não joguei muito bem. Agora, se toma uma dose de champanhe agora, eu vou acordar e daqui para frente vou jogar, arrebentar no jogo. Vamos para a segunda volta? Vamos! Como falei para você, né? Eu vou ganhar, vou jogar muito bem na segunda volta. Olha o champanhe aí para acordar a gente. Saúde! Bom jogo para todos nós! Antônio Carlos Viana, Mauro Freitas e o Edson Miocha acabam de chegar da primeira rodada dos 9 primeiros buracos. Neste dia 12, que tal clima muito bom, né, doutor Viana? Uma maravilha, o sol, o clima bom, não está quente, está ventando bem. E o jogo aqui não vai muito lá essas coisas, mas o clima agradável, a companhia agradável. Nós estamos... Fizemos a primeira rodada, mais ou menos bem, e agora vamos melhorar na segunda rodada. Mauro, você é de onde? Eu sou da Confraria do Termas do Aguativa, em Cornélio Procópio. E representar Cornélio Procópio com o Dr. Viana e com o Edson? Muito prazer mesmo. São pessoas que eu conheci hoje, amigos, companheiros, estamos aí disputando contra o campo, tentando ver se a gente consegue jogar bola. Edson, você é de onde? Sou de Arapongas. E é você que tem a criação de codornas. O ovo de codorna é realmente indicado como uma alimentação saudável? É porque ela é uma alimentação que um produto que é consumido cozido, né? Então, dificilmente tem fritura, então ele não tem tantas calorias, né? E esse tipo de coisa, né? E ela tem um pouquinho mais de, de proteína que ovo de galinha, né? Mas a vantagem dele é que sempre ele é consumido cozido. Agora... Muito obrigado, você sempre divulgando o Londrina Golf Club, você é pioneira aqui, é nossa sócia... cidadã honorária daqui, com muita honra, e ela acompanhou tudo aqui, desde os primeiros momentos, primeiros torneios, é uma campeã. Agora nós vamos brindar com champanhe, porque a Unimed Seguros está promovendo um encontro agradável aqui hoje no Londrina Golf Club. Vamos brindar? Está muito bonito, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Dr. Noboro Iagi é golfista há quanto tempo, Dr. Noboro?
Olha, se eu falar quanto tempo, vocês vão descobrir a minha idade. Há mais de 30 anos. O golfe é o que para você na sua vida? O golfe para mim, olha, é lazer, é uma vida, é um estilo de vida, é paz. Sabe? A gente aqui no campo, no sol, nesse gramado, com a natureza, a gente só tem que agradecer a Deus, a Jesus, por nos permitir estar aqui, aí a presença de todos, muitos amigos, rodeado de bons amigos, né? Num clima bom. E o importante é que a gente está jogando, isso que é importante. Doutor Noboro, hoje nós temos o patrocínio da Unimed Seguros. E a Unimed está trazendo várias oportunidades de seguro de vida, seguro empresarial, seguro residencial, inclusive de apartamento e tudo. E a Unimed está brindando todos os jogadores hoje com champanhe. Isso é muito importante, né? A Unimed na nossa vida hoje, na vida de Londrina, eu que atendo a Unimed há mais de 30 anos também, eu acho que eu tenho tanto ano de golfe como ano de Unimed. Uhum. Então faz aí mais de 30 anos que a gente é parceiro, a gente é cooperado, a gente vê a Unimed crescer, vê a Unimed atender a população de Londrina, e tudo isso é crescimento, tudo isso é uma correspondência entre a população, a classe médica e a Unimed. Então agora nós vamos brindar. Agora nós vamos brindar aí um champanhe da Unimed, né? E para começar bem o dia. Porque daqui a pouquinho você sai para o jogo. A meio-dia a gente tem o início do nosso derby. Vamos brindar. Treze de março de 2016. Num patrocínio da Unimed Seguros, nós temos hoje o segundo dia do 23º aberto Norte do Paraná, aqui no Londrina Golf Club. Os jogadores estão saindo do buraco 1 e do buraco 10. Estão saindo em trio e estarão concorrendo a vários prêmios, a premiação, logo depois do almoço. A gente vai acompanhar, eu e o Sandoval, vamos acompanhar de perto a jogada e as tacadas lá no campo hoje. Vamos agora para o campo, vamos lá. Este trio, Júlio Higashi, o Luiz Maciel e o Adenir Grick, vão sair daqui a pouquinho, neste segundo dia do 23º Open, aqui do Londrina Golf Club, Norte do Paraná. Doutor Júlio, como é que foi ontem? Infelizmente, joguei muito mal. Mas eu acho que jogo de golfe não é simplesmente jogar bem, né? Às vezes tem que jogar mal, outro dia jogar bem. A única coisa é o prazer de jogar golfe com os companheiros aqui. E esse tempo maravilhoso que tá o São Pedro aí está blindando a gente, né? Tá? Mas eu, com os companheiros aqui, eu acho que devem jogar bem melhor. Olha o tamanho deles e jovens também, né? Luiz, de onde você é? Sou aqui de Londrina mesmo, e ao contrário do que eu disse, a experiência no golfe é muito importante. A gente é muito novo, ainda tem muito que aprender com eles. Mas outro dia não foi tão bom para mim também, mas estamos aqui para praticar o esporte, essa maravilha de campo, né? Essa grama, esse vento, não tem nada igual. Adenir, e você, de onde é? Eu sou de Ponta Grossa, estamos felizes aqui por participar desse evento aqui em Londrina. A gente pega a estrada, mas é muito gostoso a gente participar do golfe, rever os amigos, velhos amigos aí de longas caminhadas aí. E a tua expectativa para hoje no encerramento? Hoje vai ser um grande dia, né?
com esse campo que deve estar muito bom, já está seco, já está um bom dia para golfe. Vocês vão sair agora? Vamos sair agora e vamos dar largada por aí. Vamos torcer, hein, doutor Júlio? Obrigado. Vamos, hoje eu prometo jogar bem. Vamos dar sorte para vocês, tá bom? Saída agora neste segundo dia do 23º Open Cidade de Londrina, aberto Cidade de Londrina, o Clóvis Borer Filho, o Walter Cato e o José Renato Weirich. Bom, como você pode perceber, misturou alemão e japonês, né? É legal isso? É, não tem dado certo, pelo menos alguns anos atrás não deu muito certo. No golfe aqui agora, eu acho que hoje vai dar muito certo, sim, porque o dia está maravilhoso, clima super agradável, só temos a ganhar, eu acho que hoje nesse jogo. Clóvis, você é de onde? Sou de Londrina. E você joga golfe há quanto tempo? 15 anos. É bom? O golfe é muito bom, né? Olha, para fazer amigos, é uma atividade física que você desenvolve independente da idade que você tem. É muito bom. É, às vezes a gente não consegue jogar tão bem quanto gostaria, mas é muito gostoso, muito bom. Walter, essa mistura de raças no golfe é legal? É muito bom. O golfe é bom por isso. Proporciona a gente conhecer novas pessoas, fazer novos amigos. Eu, inclusive, hoje vou estar jogando com pessoas que eu nunca tinha jogado antes. Então vai ser um prazer. E você é de onde? Sou de Maringá e jogo golfe há 2 anos. Estou apaixonado pelo golfe. E esse nosso campo? É muito bom. É um campo difícil para nós, principiantes, né? Mas é um campo que a gente se delicia com ele. José Renato, e você é de onde? Sou de Curitiba. Alemão? Alemão. De origem alemã, né? Meu avô que era alemão, né? E jogar golfe para você? É um tremendo de um prazer. Faz 2 anos que iniciei, comecei eu e a minha esposa, jogamos os dois juntos, ela está inclusive aqui, viajamos aí por tudo que é lugar, aqui em Londrina é a segunda vez que estamos vindo, é maravilhoso. Bom, em 2 anos eu acho que você percebeu e tomou gostinho e não abre mão. De jeito nenhum, a prioridade hoje é o golfe, minha e da esposa. Vocês vão sair agora e eu vou desejar um bom jogo para vocês, tá, Borer? Obrigado, muito obrigado. Um bom dia a todos. Obrigado. Antônio Bertoli e Guilherme da Silva saem daqui a pouquinho. Como é que foi ontem, Bertoli? Não foi muito bem, não. Mas... alguns erros aconteceram, o campo é um pouco difícil, apesar do dia maravilhoso, mas hoje nós vamos tentar recuperar. E neste dia de hoje, que está realmente um clima agradabilíssimo, a perspectiva é melhor? Com certeza, a gente levanta determinado para buscar o primeiro colocado, tirar ele desse local, mas vamos fazer o possível, tudo é possível até o último buraco. Guilherme, o que você me diz? Eu digo que se ele falou que ele jogou mal ontem, eu tô perdido, porque eu não sou aqui de Londrina e joguei o mesmo tanto que ele. Então, se ele que conhece o campo falou que o campo tá difícil, eu não sei o que eu vou fazer hoje. E você é de onde, Guilherme? Conta pra gente. Eu sou de Cornélio Procópio, jogo lá na Aguativa Golf, isso. O campo do Aguativa é bom tanto quanto o nosso do Londrina Golf? Não, o campo lá tem melhorado, né? Um campo de resort. Aqui o Londrina Golf tem como objetivo somente o golfe. Cornélio tem várias atividades dentro daquele resort, mas é um campo que vem melhorado e tem melhorado a cada dia, proporcionando grandes jogos lá também. Brasílio, vem cá, Brasílio. Como é que tá o golfe na sua vida? Conta pra gente. Olha, tem sido uma alegria pros outros. Tenho jogado bastante. E hoje, olha que dia lindo, viu? Ontem estava uma delícia e hoje vai ser também. Muito bom.
os companheiros? Nossa, os companheiros são bons. Alguns não são lá aquelas coisas, mas outros são muito bons. Eu quero desejar um bom jogo, Brasílio. Isso mesmo, vamos jogar sim, vai ser gostoso. A companhia é extremamente agradável. O dia tá lindo, você tá bem. Nossa, que bom, que bom. Boa sorte, meninos. Joana Yoshida e a Elza Yamamoto, que é de Ponta Grossa, ela me disse que ela é de Ponta Grossa, participando desse 23º Open aqui do Londrina Golf Club. Joana, é uma qualidade de vida diferenciada para quem joga golfe? Eu acredito. Ainda uma vez estive falando em uma revista que o golfe é a longevidade de vida, além de qualidade. Elza, você é de Ponta Grossa e você joga golfe há quanto tempo? Ai, acho que faz... quanto tempo, meu Deus do céu? Uns 14 anos, 13, 14 anos. E a tua vida mudou depois que você começou a jogar golfe? Ah, sim, toda a vida. Porque eu nunca pratiquei esporte, né? E daí agora caminho bastante... Nossa, muito bom. É uma terapia? É terapia, Mafalda. O golfe é tudo na vida da gente, né? Qualidade de vida, longevidade e... O que mais você falou? E não é só para ganhar, é compartilhar amizades. Sim, porque ontem, na verdade, nós tivemos um dia assim, jogando muito... ruim, né? Mas hoje estamos num dia de paz aqui, tranquilo, só cumprindo o segundo dia. Tá bem gostoso mesmo. E eu quero desejar sucesso para vocês aí, tá bom? Olha, já fizeram a volta dos primeiros nove buracos, Maria Cristina e a Lilian. E elas já fizeram ontem, dia 12, e agora a primeira volta dos nove primeiros buracos. E a Unimed Seguros está patrocinando esse encontro para que nós possamos ter um jogo bem agradável. E brindar é a melhor coisa. Você concorda? Sim. Agradecemos a participação da Unimed, ficamos muito felizes, né? E todos os torneios vocês têm participado, então a gente sabendo que tem segurança, que temos ambulância, que temos tudo, principalmente nesse calor que está em Londrina. Então nós só temos a agradecer. Você é de onde, Maria Cristina? Eu sou de Ponta Grossa. E lá o golfe é forte? Lá o golfe é forte, mas temos poucas mulheres lá. Mas a gente sempre sai para participar em torneios externos para poder conhecer, jogar, conhecer novos campos. Então, todo ano a gente está Maringá, Ponta Grossa, Curitiba, Londrina, prestigiando os torneios. Alice, é bom as amizades? Com certeza. Talvez seja a melhor parte do torneio de golfe, porque nós somos amadores. Então, o que prevalece para nós é essa amizade. Ela é de Ponta Grossa, ela é de Maringá, eu sou de Londrina. Então, essa amizade é que realmente vale a pena. Lilian, jogar golfe é bom? Uma delícia. Melhor coisa da vida. Vamos brindar, meninas? Vamos! Saúde! Dr. Mauri Raffaele é neurocirurgião e é o diretor nacional, comercial nacional dos seguros Unimed. Dr. Mauri, você que é neurocirurgião, você que é médico, o golfe é uma atividade que vai trazer psíquico, mental, fisiológico, corporal? Eu acho que se tem um esporte, primeiro que você pode jogar a vida inteira, né, Mafalda? Você pode jogar a vida toda, porque é um esporte que te permite, quando você não pode mais andar, você vai com o carrinho. Mas assim, quem tem uma condição física boa, pra você ter uma ideia, se andar 18 buracos, você anda 12 quilômetros. E a subida e descida, principalmente, você vai empurrando o carrinho ou puxando nas costas. Outra coisa, o golfe
Ele, se você não tiver uma condição mental muito boa de concentração, você não consegue jogar. É o jogo que você fala assim, eu vou botar a bola em tal lugar. Aquela força mental, aquela concentração te permite fazer isso. Quando você acha, não, não vou conseguir, você não consegue. Então é impressionante isso. Outra coisa, já aconteceu comigo, por exemplo, tá com dor de cabeça, tenso, preocupado. Você vem aqui, você joga no buraco, você, pô, não tô mais com dor de cabeça. Você se distrai, você desestressa, você baixa o teu nível de adrenalina. Então assim, é um esporte absolutamente fundamental para quem quer jogar a vida toda. Obviamente que não é um esporte de atividade cardíaca como é o tênis, que você faz mais esforço, mas é um jogo tranquilo, você faz atividade de uma maneira tranquila, não se lesiona nunca, isso é outra vantagem, né? Então dá para você jogar a vida toda. É um jogo espetacular. Eu tô aqui há 25 anos, né, no golfe. Desde que tinham 9 buracos eu estou aqui. E eu jogo em outros lugares também, mas meu lugar preferido aqui, gosto muito, eu passo parte da semana em São Paulo e parte aqui, né? Em São Paulo é muito difícil você jogar, você perde um dia inteiro, né? Aqui eu consigo chegar às 6 da manhã, até 8 horas já joguei, eu posso ir embora, vou ir pro consultório, que eu ainda atendo consultório e opero toda semana, né? Então, aqui eu costumo jogar bastante, quando eu tô no clube eu jogo bastante. Nosso clube é espetacular, né? Espetacular. E agora os seguros Unimed com grandes novidades. Nós temos aí alguns seguros importantes, né? Até temos uma parceria com o clube. Uma parte do que eu arrecado eu reverto para o clube, até para poder fazer investimentos, né? E a gente tem alguns seguros bons para os empresários, por exemplo, seguros de sucessão empresarial, para fazer a passagem para os filhos ou para sócios. A gente tem seguros de alta renda, seguro de saúde odontológico, para os médicos, seguro de responsabilidade civil, para os dentistas a mesma coisa. Ou seja, uma gama de produtos, além de assistência e de seguros residenciais e patrimônio. Ou seja, nós temos praticamente seguro para tudo. Então, e uma das maiores seguradoras do país hoje, que é a Seguros Unimed. Portanto, aqui em Londrina, o endereço é ali na Souza Naves, procurar a Vera ou o pessoal que está atendendo? Exatamente, tá? Depois você passa aí o telefone da Vera. A Vera é a responsável, é a chefe aqui, que é responsável por esse tipo de agendamento, para visita, para apresentação de produtos. E a gente está com o stand aqui divulgando o produto e falando da parceria com o nosso clube. Música.